Começou nesta manhã em Cascavel o Campeonato Paranaense de Voleibol Masculino. A competição tem disputas nas categorias sub-15 e sub-17. Mas o time da casa, o AABB Cascavel, só participa da categoria sub-17, né? Então abriu a competição. Cascavel jogou contra a equipe de Tambuara no ginásio Alice Martelli e perdeu por 3-2. Parciais aí de 25 a 23, 19 a 25, 25 a 18, 22 a 25 e 11 a 11. Jogaço! Cascavel então volta a jogar amanhã às 4h45. O jogo vai ser contra o Clube Santa Mônica de Curitiba. Amanhã, Cascavel também faz mais dois jogos. À 1h15, pega o Foz do Iguaçu e às 8 da noite joga contra a Medianeira. O quinto jogo vai ser no domingo contra o Círculo Militar. Então, fim de semana esportivo aqui em Cascavel, lá no Alice Martelli, tá?